Agora, direto para Nova York, o presidente Jair Bolsonaro já está nos Estados Unidos, chegou ontem e hoje faz o tradicional discurso do presidente brasileiro na abertura da Assembleia Geral da ONU em Nova York. Direto para lá com Mariana Janjá. Com Mariana, bom dia. Como é que foi a chegada do presidente Jair Bolsonaro ontem e como é que está a expectativa para esse discurso? Bom dia, Mariana. Bom dia, Thiago. Bom dia a todos. Olha, a chegada do presidente Jair Bolsonaro aqui a Nova York foi bastante tranquila. Ele chegou pelo aeroporto JFK, que é um aeroporto que fica um pouquinho longe aqui de Manhattan, que é a parte da cidade onde fica a sede da ONU e também onde fica o hotel onde ele está hospedado. Então, ele chegou ao hotel ontem por volta das 5 horas da tarde no horário local, 6 horas da tarde pelo horário de Brasília, ou seja, uma horinha de atraso aí da previsão inicial. A segurança ali perto do hotel estava muito reforçada. A polícia de Nova York bloqueou todas as ruas ali em volta e chegou a colocar até uma fileira de caminhões para bloquear a vista da entrada do hotel. Isso porque, além do Jair Bolsonaro, também outras comitivas de outros países que vieram aqui participar da Assembleia Geral da ONU também estão hospedadas nesse mesmo hotel. E até mesmo o presidente norte-americano, Donald Trump, chegou a passar a tarde de ontem nesse hotel, fazendo várias reuniões, mas ele e o presidente Jair Bolsonaro acabaram não se encontrando. Eu passei a tarde ontem nesse hotel, vi quando o presidente saiu por volta das 8 horas da noite aqui no horário de Nova York. Saiu para jantar com membros da comitiva, ele também se encontrou com a primeira-dama, Michele Bolsonaro, não falou com a imprensa, né? Não deu nenhum pronunciamento então até agora, e deve chegar daqui a pouquinho aqui na sede da ONU, que é onde eu estou aqui do lado de fora do bloqueio policial. Vários chefes de Estado, várias autoridades do mundo inteiro estão chegando aqui, inclusive acabou de passar ao meu lado a chanceler alemã Angela Merkel, acompanhada por vários seguranças, mas passou aqui na calçada, andando tranquilamente em direção à sede da ONU, passou pelo bloqueio policial e entrou, e o presidente Jair Bolsonaro deve estar chegando também. Hoje ele faz o tão esperado discurso, né, o discurso de abertura da sessão de debates da Assembleia Geral da ONU. Essa sessão de debates que tradicionalmente é aberta mesmo com um discurso de um presidente brasileiro, então Jair Bolsonaro é o 8º presidente brasileiro a discursar nessa abertura. E ele deve fazer, então, um discurso de cerca de 20 minutos, falando principalmente sobre questões relacionadas à Amazônia, defendendo a soberania nacional. Hoje também aqui na ONU tem discursos do presidente presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e também do presidente francês, Emmanuel Macron. E voltando a falar sobre a agenda do presidente Jair Bolsonaro, depois daqui ele volta para o hotel. Aí à tarde ele tem um encontro com o ex-prefeito da cidade de Nova York, Rudolph Giuliani, que foi um prefeito, Thiago, que ficou muito famoso aqui em Nova York pela atuação dele, por ter implementado várias mudanças, principalmente relacionadas à questão da segurança na cidade. E aí depois, à noite, o presidente Jair Bolsonaro já deve voltar para o Brasil. A gente lembra, né, que ele ainda está se recuperando de uma cirurgia que fez no último dia 8, então, por isso, tem algumas restrições aqui na agenda da viagem. Thiago? Bom, a Mariana continua acompanhando, mas o Bruno tem uma colocação. Diga, Bruno. Bom dia, Mariana. O que eu queria perguntar é o seguinte, qual tem sido a reação da imprensa americana e também dos parlamentares congressistas a respeito do governo Jair Bolsonaro e dessa participação dele abrindo a Assembleia Geral da ONU em Nova York? Então, Bruno, a reação aqui tem sido de bastante expectativa, né? Os jornais aqui noticiaram bastante a questão da cúpula do clima, né, que aconteceu, que se encerrou ontem. Também tem noticiado bastante a questão ambiental, principalmente, né? Porque a gente quer... As pessoas... Teve a greve, né? A greve geral na última sexta-feira, que levou bastante... várias pessoas às ruas aqui para se manifestar, então as pessoas estão muito preocupadas com essa questão da Amazônia, com essa questão ambiental, querem entender o que é que o presidente Jair Bolsonaro vai dizer sobre isso. E ontem, inclusive, eu fui abordada por um jornalista da Coreia do Sul, que estava lá no mesmo hotel do Trump, acompanhando também o presidente deles, e perguntou para mim, falou, o que é que está acontecendo em relação à Amazônia com o Brasil, o que é isso, o presidente diz que quer desenvolver a Amazônia, em que sentido é essa fala, como é que é isso. Então, é uma reação mesmo de expectativa. As pessoas querem entender melhor qual é a postura do presidente Jair Bolsonaro em relação a esse tema que está está em destaque, né, no mundo inteiro. Então, os olhos do mundo todo realmente estão voltados para cá hoje, estão voltados para o discurso do presidente Jair Bolsonaro. Bruno. Claro. Mariana, você volta já. Bom trabalho para você.
Muito obrigada, até mais.